Oi, Tominhas. O que você ganhou? Mais animalzinho? Que legal. Você vai mostrar? Então mostra pra gente. O que você ganhou? O que é isso? Uma cobra. Uma cobra? Deixa eu ver aqui. Mostra pra mim ver. Nossa. Parece uma cascavel. O que mais? Porquinho. Olha, um porquinho. O que mais que você tem aí, Thomas? Que você ganhou? Um gaio. Deixa eu ver. Que legal, um galinho. Um rato. Um rato também? E a lilica. A Liliquinha? Que belezinha, olha a branquinha. O que você ganhou, Nick? Um tigre. O que mais? Um dinossauro. Um dinossauro. E um macaco sentado. Um macaquinho. E você, Thomas? Pode. Um bode? Esse aqui é bode? Um cavalo. Um cavalinho. Uma faca. Uma vaca. Um cachorro. E um cachorrinho? Que legal. Vamos pôr todos eles sentados? Ai. Aí, agora vamos mostrar tudo, ó. Tudo que eu tomei. A Viviquinha, muito